Ah, olá. Qual é que seria esse nome? Eliette. Eliette? É, Eliette, você é responsável por quê aqui no parque? Eu sou gestora do Parque Chácara do Jockey, onde dentro do complexo do parque tem outras secretarias atuando, como a cultura. Ah, você faz basicamente a gestão do parque. A gestão do parque todo. Eliette, eu queria saber, hoje o Parque do Jockey está fazendo o 8º aniversário, né? Sobre o que é esse evento? Poderia me explicar um pouco melhor? O evento é uma comemoração que foi uma luta de um coletivo para que o parque existisse, né? Uhum. Vocês podem até conversar com o pessoal do movimento Parque Chácara do Jockey. Ah, claro. Mas é a comemoração de mais uma luta de um parque municipal urbano que teve muita contribuição e tem ainda da Secretaria do Verde atuando permanentemente no parque. E o que você acha que você está achando do evento? O pessoal está passando? Eu acho assim que tudo que é construído com o coletivo e não é imposto, tem tudo para dar certo. Uhum. E é o que está acontecendo aqui hoje. Ah, então suas expectativas estão boas para hoje, estão, né? Boas. O aniversário foi programado já há muito tempo e a organização em 3 meses, com muitas reuniões, com muitas visitas, para debater com o coletivo, com os frequentadores, com munícipes, como seria essa festa. Então, é uma festa construída por um coletivo. O que você acha que mais vai impactar hoje com esse evento em relação às pessoas? É mostrar que o parque é de todos. Mete marcha! Mete marcha! Mete marcha! Um salve para as mulheres aqui presentes! Mete marcha! Mete marcha! E a gente tem uma gestão democrática, que é a filosofia de trabalho da Secretaria do Verde, da Prefeitura de São Paulo, dessa gestão e do coletivo do movimento. É uma gestão feita por todos, é uma gestão democrática. Eu acho que isso é o que mais impacta, de ver que todos que estão aqui envolvidos hoje estão apropriados do evento. Eliette, há alguma dificuldade, tipo, em relação à organização do evento que teve? O obstáculo é o do dia a dia, né? Uhum. Quando se trata de questões públicas, não é tão rápido para ser de forma idônea, não se consegue ter um resultado tão rápido, mas eu acho que o desgaste foram poucos. O evento parece estar bem animado aqui. Tá. A gente está bem feliz e vai querer conhecer um pouco mais sobre o evento. E a gente vai fazer a cobertura do evento, vai conhecer um pouco mais sobre o evento e poder transmitir isso daí que você quer sobre atingir, mostrar mais sobre o parque e todo o potencial. E eu queria agradecer demais pela entrevista, pelos minutos que você deu aqui pra gente entrevistando. Eu que agradeço e convido vocês para estar vindo no dia a dia, ver como conhecer o Parque Chácara do Jockey e ver que é um parque das diversidades. Tá bom? Sejam bem-vindos. Muito obrigado.